Colômbia. Que beleza! A verdadeira cerveja diabólica do bicho ruim. Não, opa, opa. Og! Você tá bem? É, seu filho da puta! Essa porra é boa mesmo! Mas, eu preciso de mais! Por favor, me dá mais. Eu beberia um galão de sangue de hemorroida por mais um golinho dessa cerveja. Eu preciso dela dentro de mim. Se o céu estiver certo, então eu quero estar errado no inferno com essa blusinha doce feito mel. Me dá!